Pode pra gente! Irmão! Atomir tem que ser. Deve ser essa tumba. Ah, você achou alguma coisa? Ajuda, BD! Preciso de ajuda. Preciso de ajuda. BD, sua ajuda cairia bem aqui. Você faz parecer fácil. Aí, BD, o que é isso? Tá legal, BD. O que que é? Precisa saber, é ou não é? Vamos ver o que você achou.
falei pra você como isso é legal. Porque você é demais. Sempre achando coisas. Meu amigo, chegamos à tumba de Kujet em busca de um aço. Oh, BD, ali dentro. Ah, você achou alguma coisa?